Olha o carro do Brian. E aí, rapaziada, Fusca azul ou laranja? Esse carro aqui tem no seu carro, sabia? Esse carro tem no meu carro? É, neon. Que piano horrível! Ferrari prata, nossa! Pô, é uma SF90, não é? Não sei. Eu também não sei. Fusca azul, trouxa. Tá no calor hoje, hein? Aí, tenho muito orgulho do senhor. O senhor devia estar se divertindo, o senhor tá trabalhando, né? Ah, porra! Ainda bem que eu te avisei. Olha, quem gostou desse Civic Coupé, a gente tá rifando o nosso, lá no comentário fixado. E tem promoção de número, quanto mais você compra, mais barato você paga. A gente tá reformando o carro inteiro, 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 inteiro. Opa!
Fala pra gente onde tá o óleo. Aqui, ó. Pra galera ver que tem óleo na pista real. Ó. Ó. Tudo isso aqui, ó. Essa parte aqui é tudo óleo. Pra falar que isso aqui... Isso aqui não foi de propósito. Foi óleo. Foi óleo. Foi sem querer, pô. Escorregou, né? Vocês estão rindo por quê? Tá, pega. Olha o tamanho. E aí, Nai? Logos bonitos aqui, hein? É um Logos ou um Polo? É um Logos, né? E aí? Opa! É largo, né? É lindo demais. Nossa, que o cara ainda tirou o aerofólio original e colocou um ducktail. Fica muito mais bonito. Porra. Ah, obrigado, viu, Meriva? Não é só porque você é vermelho que você é esportivo, não. Todas essas Porsche, velho. Tá movido aqui, olha a coisa linda. É lógico, tá do lado dela, né, cara? Não dá, tá bem longe. Que é isso? Realmente. Necessário, velho.
Tudo bem, deveria ter errado, mano. Você não bate no carro dos outros por raiva, velho. Rapaziada, o que eu vou falar agora, na minha opinião real, é as informações que eu tenho, pelo que deu pra ver no vídeo, porque tava de longe. A gente olha numa telazinha desse tamanho, tá ligado? Que é a da câmera. Pelo que eu vi, a mulher fechou os caras, né? E aí os caras reclamou, óbvio, né? Quem não vai ficar puto, podia ter caído, se machucado. E aí ela começou a fazer break check, foi isso? É. Né? Que a gente viu? E aí então quer dizer que nesse caso, na minha opinião, ela se torna errada. Que ela já errou e aí fez o break check ainda. Então tá errado duas vezes. Você vai ver se é o Gui 50. Ah, filho. Nossa, ia lançar como as leis. Olha o carro do Brian. Opa! Opa! Você que tá assistindo o vídeo, comenta lá embaixo. Você é a favor ou acha feio quando coloca aquela escrito no pneu? Tipo igual ele colocou branco ali. Eu particularmente acho da hora, quero colocar algum carro meu JDM. E você? Comenta lá embaixo. Já vai aparecer até no vídeo. Joaquim. Que foi, filho? Aí meu coração não aguenta, papai. Eita, pega, olha o tamanho dessa jaca. Nossa, eu achava que era o caminhão, velho. Por que você gravou um caminhão? Porque ele é envelopado de roxo. Se vai envelopar, usa o tag. É, exatamente. Sabe quem é esse doido? Não. Ele é o dono de um dos Miatas. Ah, ele. Ele falou que tinha o Jetta mesmo. É Stage 3 esse carro. Não fala de Stage 3.